Sem mostrar o rosto, esse agente penitenciário relembra um dos momentos de grande estresse e perigo na profissão. O dia da rebelião do complexo prisional Odenir Guimarães, no começo do ano. É comum fuga em cadeia, mas não naquela proporção. E aí quando pulou 1, pulou 10, pulou 50, pulou 100, e o armamento de um policial que estava na guarita, com 4 munições, efetuou 2 disparos, ele viu que só tinha mais 2 disparos. Então, para resguardar a vida dele, ele teve que só se abrigar, o chumbo comendo do lado de dentro da cadeia, mais de 200, 300 tiros e rajada, enquanto o policial na guarita de revólver 38. Ele descreve a forma precária com que quase todos trabalham. Falta armamento de qualidade, falta munição de qualidade, falta colete balístico, falta servidor, falta viatura, falta toda a estrutura que necessita. Esse outro agente tem 8 anos na função e conta que, por estarem sobrecarregados, as dificuldades refletem na vida pessoal de muitos colegas. Muitas vezes chega levando problemas do dia a dia das unidades para dentro de casa, agressividade muitas vezes com os filhos, não tem muita paciência às vezes para estar lidando dessa forma devido vários fatores, questões de estresse, né, do dia a dia do trabalho. Vários se tornaram até alcoólatras. Eu presenciei muitos amigos, até de infância, que eu tenho, graças a Deus, hoje dentro do sistema, não só no sistema prisional, mas na segurança pública de um modo em geral. Eu vejo que o alcoolismo afunda mesmo a pessoa, assim, ele acaba descontando aquilo ali, aproveitando aquela forma da bebida para tirar o estresse. Eu vejo que o alcoolismo é uma luta grande no sistema de segurança pública. Esse psicólogo, que também é agente prisional, diz que muitos estão com problemas psicológicos. Devido ao alto índice de estresse, de tensão, de agressividade que existe lá dentro, ele acaba sendo acometido por uma série de fatores psíquicos. E ele passa por questões de ordens emocionais e de ordens físicas também, passa a ter distúrbios, né? Distúrbios do humor dele, distúrbios fóbicos, passa a ter transtornos de ansiedade, passa a ter transtornos no sono, assim, uma série de transtornos que pode acometer ele, inclusive os transtornos psicossomáticos também, né, que de uma certa forma atinge esse servidor. E há resistência em reconhecer o problema. A primeira dificuldade é o indivíduo reconhecer que ele está com um problema. Quando ele reconhece que está com um problema, o curso dessa doença já está muito adiantado, inclusive com alguns desequilíbrios nos aspectos familiares e sociais, tá? O profissional também é muito afetado, mas quando ele está lá na frente, que ele está muito agudizado, que ele está muito ruim e que ele aceita o tratamento, tá? Já tem um complemento muito, muito sério. E essa dificuldade em aceitar o tratamento decorre muito do ambiente, que é um ambiente muito machista, muito masculinizado. Então esse indivíduo perante seus colegas, ele não aceita facilmente uma ajuda. O baixo número de agentes no estado é uma das causas do problema. Segundo eles, estão sobrecarregados e um profissional tem que dar conta de 100 presos, enquanto o número recomendado pelo Departamento Penitenciário Federal é bem diferente. O número de agentes prisionais hoje é muito pouco. O DEPEN recomenda um agente prisional a cada 5 presos. A nossa realidade hoje é um agente a cada 100 presos. Foi feito um estudo em São Paulo que mostra que a cada 5 minutos um agente penitenciário é agredido lá. Aqui no estado não se tem nenhuma estatística a respeito desse dado, mas segundo o sindicato da categoria, a média de vida de um agente prisional em São Paulo é de 45 anos e essa média se assemelha muito com a realidade aqui de Goiás. Infelizmente, as carreiras policiais, o índice de suicídio é muito mais acentuado porque o indivíduo, como ele porta uma arma, ele tem muito mais facilidade em cometer esse tipo de morte, né? O servidor penitenciário também, ele é cometido por isso aí, né? Ele trabalha com a arma na mão, então ele tanto pode cometer um crime como um terceiro, mas quanto ele mesmo. E essa impulsividade naquele momento com a arma na mão tem sim gerado algumas mortes no sistema. Esse ano, no mês de janeiro, foram assassinados em Anápolis o vigilante penitenciário Eduardo Barbosa e o agente Edinaldo Monteiro, em 2 pontos diferentes da cidade. Por causa das condições de trabalho ruins, alguns aprovados no concurso de 2014 deixaram a função. Segundo eles, para piorar, o salário é menor do que o previsto no edital. O meu salário pelo edital era 2.911, se eu não me engano. E hoje o salário é R$ 1.500. Atualmente são 1.400 agentes penitenciários. Precisaria de pelo menos 5.000, mas o próximo concurso não deve trazer um grande alívio, de acordo com o presidente do sindicato. 1.000 agentes hoje no sistema prisional não vai fazer muita diferença. Infelizmente, o número hoje seria 4.000 agentes para poder fazer um trabalho de qualidade.